Que saudade, eu tava aqui do podcast da amizade. Hoje... Tá no ar ainda, não? Tá. Agora tá? Tá. Eu acho maravilhoso esse... É... Já começou no canal. Deu certo aí? E, gente, boa noite. Estamos aqui de volta em mais um podcast da amizade. Eu tava com saudade desse ambiente. É aqui no podcast, e vamos lá, né? De volta com hoje uma entrevista temática. Na verdade, não é uma entrevista, é uma conversa temática. Hoje vamos falar sobre seguranças nas escolas. É um assunto que está muito, muito atual, por conta do momento que estamos vivendo. E antes que a gente comece esse bate-papo, né? Eu quero dizer o seguinte, o nosso objetivo apenas aqui é tentar compreender o momento, né, e analisar o que, que pode ser feito dentro de um contexto programático, pedagógico e também envolvendo a segurança pública, o que, que pode ser feito para combater essa onda de violência que tem tomado toda a sociedade e que, lamentavelmente, tem também chegado até as unidades de ensinos do nosso país. Então, hoje eu estou recebendo aqui um professor, né, que tem uma experiência gigantesca dentro da educação, no município de Irauçuba, na região, no estado do Ceará, que todo mundo já conhece, que é o professor Emanuel Filho. Seja bem-vindo. E mais aqui um podcast. Tudo bem? Boa noite. Obrigado por atender aqui o nosso convite. Estamos aqui para somar. E nós também hoje vamos contar aqui nessa conversa com o Capitão Alves Filho, que tem uma experiência, larga experiência, na segurança pública do estado do Ceará. Já foi comandante da polícia em Pentecoste, da Companhia de Polícia de Pentecoste, Tapipoca e Sobral, e hoje, atualmente, é secretário de Segurança Pública do município de Irauçuba e vai também contar um pouco da sua experiência, né, da sua vivência dentro da segurança. Tudo bem, Alvim? Seja bem-vindo. Obrigado por atender aqui o nosso convite. Eu que agradeço a todos que fazem a Rádio Amizade e fazem esse programa aí de grande sucesso, né, que está aí. É um grande prazer participar logo no início dessa segunda temporada. Bom, estamos no segundo episódio da segunda temporada do podcast da Amizade. Quero aqui agradecer os nossos parceiros. Shopping Pães está com a gente. Obrigado, Shopping Pães. Qualidade com criatividade. Supermercado Supercenter, o varejão mais completo de Irauçuba. Rede Produtora também conosco em mais uma temporada do podcast da Amizade. E todos os nossos parceiros, obrigado, gente. Temos janela aqui para quem quiser também somar conosco, né? Inclusive, uma academia de um amigo meu que, desde o ano passado, que procura uma vaga, esse ano tem, viu? Hoje a gente fecha. Esse ano tem vaga, viu? Viu, meu querido professor Manuel Filho? Bom, gente, agradecer você que já está com a gente, aqui acompanhando no Facebook da Amizade FM, facebook.com/radioamizadefm, e estamos também pelo rádio, no prefixo 88.7. Você que nos acompanha, o nosso muito obrigado. E você pode também interagir com a gente aí no Facebook, vai aí também comentando, deixando aí a sua opinião nesse bate-papo de hoje. Eu vou começar aqui com o professor Manuel Filho, né? Eu queria entender, professor, o que, que gerou essa situação que hoje nós estamos vivendo no país? De insegurança, de ódio, de violência, né? Nós tínhamos há algum tempo essa questão da intolerância, né, em vários setores, mas isso está de uma forma deliberada, se agravou de forma bastante consistente. Isso se deve realmente a quê, se a gente olhar para um contexto educacional no país? Adriano, a tua pergunta ela já vem entrecortada de micro-respostas. Eu acredito que, a partir do momento que, e como tema
é literalmente educação, a gente precisa compreender, e eu agradeço muito a presença do Alvin aqui, porque existem algumas questões que precisam ser desmistificadas. Sempre, pelo que eu entendo de escola, sempre houve, no pátio da escola, no recreio da escola, nas aulas de educação física, a turma que enchia o saco dos outros, que hoje é conhecido como bullying. Eu tenho 45 anos de idade e estudei minha vida inteira no Paulo Bastos. E, quando terminei no Paulo Bastos, fui para o São Francisco do Itapajé. Então, eu lembro disso com uma clareza muito grande. Eu acredito que o primeiro ponto que deva ser clicado como um ponto a ser visto é como as crianças estão sendo criadas para conviver com um fator elementar das nossas vidas que se chama frustração. A nossa geração, e aqui a gente tem três idades diferentes, mas a nossa geração foi criada com um não muito claro pelos pais. Não, não vai. Não, não faz. E esse não podia ter uma birra, uma contestação, uma raivinha, mas passava, e passava sozinho. Então, o que, para mim, hoje, é um ponto principal, e aí a gente tem, eu elenquei algumas coisas aqui durante o dia, e a gente precisa compreender, nesse momento, que a falta do pátrio poder familiar, a desconstrução desse pátrio poder, a falta de observância na necessidade de disciplinar essas crianças em casa, na escola, e muitas vezes a inexistência da frustração, o sim absoluto para tudo, faz com que as crianças cheguem em qualquer ambiente, não só na escola, com uma outra visão de mundo. Então, eu vejo, sim, a gente teve nos últimos 10 anos no mundo uma retomada de poder da extrema-direita, e isso é um fato. E uma parcela significativa, não todos, eu deixo muito claro que eu não coloco na mesma sacola todo mundo em nada, mas uma parcela significativa de pessoas que revisitam o nazismo, revisitam a crueldade como um pré-requisito de força. E se a internet é um campo aberto, tanto para o lado positivo quanto para o lado negativo, a gente tem meninos que paqueram com essa realidade. Então, eu vejo que é uma soma de tudo o que eu falei agora. A distância da disciplina e a observância dos pais, a criação de meninos e meninas sem limite, e isso precisa ser revisitado pela sociedade, e um crescimento sem vergonha nenhuma de pessoas que acham que o nazismo, o nazifascismo, a tortura, o racismo, a homofobia, a intolerância religiosa a qualquer padrão religioso seja uma coisa que é normal e que não é. A gente está vivenciando com crimes previstos em Código Penal que a gente convive todo dia. Então, para mim, é um misto que a gente pode descerrar aqui durante horas. Eu quero só dizer o Capitão Alves que aqui é um bate-papo, né? Até para a gente não ficar parecido com aquela coisa de entrevista, né? E lógico que quando achar necessário intervir, ninguém é obrigado a concordar, logicamente, com ninguém. Eu vim a gente é de casa, né? E assim, a nossa formação ela compreende perfeitamente isso, né? Mas o professor Emanuel falou na questão ideológica como um dos fatores, né, que contribui para essa questão. Na sua visão de militar, né, com larga experiência dentro da segurança pública, você acha que realmente existe aí um extremismo quando se ligam esses campos ideológicos?
professor Manuel aí já iniciou fazendo aí uma explanação em vários campos, né? Psicológicos, doutrinários, religiosos, políticos, entrou aí já em vários campos, né? Mas eu acredito que, como você iniciou, é um tema bem atual que jamais nós imaginaríamos que estaríamos vivendo em nosso país, né? Brasil é um país liberal, um país de pessoas alegres, né? Então, a gente via isso em outros países, achavam uma realidade bem distante da nossa, né? Então, eu acredito muito que, principalmente no meio militar, a gente fala muito em estudo de casos, né? Eu acredito que nem todos os casos têm a mesma possibilidade. Eu acredito que por isso que o professor já abrangeu vários fatores. Ou seja, tem casos que é direcionado a um fator, tem casos que é outro, tem casos que é coisas totalmente que, vamos dizer, no meio de legal, a gente chama simples, coisas que poderiam ser resolvidas e levam a desastres grandes na nossa sociedade. Mas nós, enquanto profissionais de segurança, profissionais da educação, você, profissional de imprensa, a sociedade como um todo, tem uma grande responsabilidade nesse momento, né? Devemos ter cautela, devemos ser prudentes, né? E responsáveis também, porque muito do que se vive hoje, eu acredito a mensagens negativas postadas por pessoas e compartilhadas de forma indiscriminada por pessoas. Às vezes mensagens de ameaças. Então, que sejamos responsáveis e que essas, a partir do momento de identificação desse tipo de mensagens, a gente possa tentar se antecipar aos casos, né? Porque é muito fácil a gente falar depois que acontece, mas a nossa responsabilidade é tentar se antecipar para que não aconteça o que já aconteceu em alguns locais do nosso Brasil e do nosso estado também, né? O que mais preocupa, né, na minha visão, eu não sei se está ok aí, Naira, mas eu não estou mais conseguindo me ouvir. Mas, assim, eu vejo uma preocupação bem clara, né, bem visível, que é com relação à questão de mentiras, fake news, pânico. Isso tem de fato provocado nas pessoas uma certa ansiedade, né? E dentro desse contexto, né, da tipificação, que aí entra a sua área, né, hoje a gente não tem uma tipificação específica mais dura com relação a esses crimes que estão sendo cometidos, principalmente na internet. São as fake news, as mentiras que são propagadas, que geram pânico, que causam tragédias, como a gente já viu, né? O caminho para isso, a saída, é a mudança da legislação? Com certeza, esse campo da internet não pode ser um campo de livre arbítrio, né? Se hoje nós temos um arcabouço legal para cumprirmos entre direitos e deveres, também tem que acontecer nessa área virtual, né? Nós tivemos uma reunião de gestores, né, que nós participamos, professor. E, às vezes, uma simples mensagem divulgada, como eu falei, indiscriminadamente, faz com que pais não querem permitir que os filhos vá para a escola, faz com que a família fique em pânico, que o cidadão de bem, que deveria gozar dos seus direitos, se sinta privado do direito de vir, do direito de uma escola segura, mas que nós possamos também entender. Não podemos achar que tudo é fake news, tudo é mentira. Temos que também considerar as possibilidades, já que já houve casos concretos, né? Então, eu vou sempre bater muito nessa realidade. Nós, enquanto órgãos de segurança, estamos tentando colaborar com o ambiente escolar, que é outra realidade também. Os órgãos de segurança dentro da escola, claro que somos parceiros, mas parceiros para programas, para projetos, para trabalharmos juntos, cidadania,
das próximas gerações. E jamais imaginaríamos ter que agir no ambiente escolar para evitar a prática de crimes, né? Porque o ambiente escolar, pelo menos o professor Manuel já falou aqui, que estudou no Paulo Barsi, também minha vida até o ensino médio foi Paulo Barsi e Grupão, fui Grupão, depois Paulo Barsi, depois Grupão novamente. Tenho orgulho de dizer que estudei minha vida toda na escola pública aqui do município de Irauçuba. E sempre a escola foi um ambiente de brincadeira, de amizade, de crescimento, de aprendizado mesmo. Claro que tinham essas coisas que o professor falou, mas tudo era resolvido ali no momento. Se ficasse algo pendente, ficava cada um na sua. Jamais se imaginava chegar a esses extremos que nós vivenciamos. O máximo que acontecia, Alvin, era o Barbosa chamar nossas mães para dizer, ó, dê um jeito em casa, que aqui na escola eles estão suspensos. Aí, quando chegava em casa, menino... Aí a peia comia, né? Mas, assim, tem até aqui, pegando esse gancho aqui da polícia dentro da escola, e aí eu faço a pergunta aqui aos dois, né? Porque também tem uma pergunta aqui do Marcos Almeida, perguntando se escola é lugar de polícia. E aproveito para perguntar onde foi que houve... A gente sabe que as coisas evoluíram, a gente tem aí a tecnologia avançou, né? E os ambientes escolares, né? Pelo menos é a percepção que eu tenho, ele ainda está meio que arcaico, atrasado em alguns aspectos, né? Qual que é o desafio nesse momento para as unidades de ensino? Respondendo à pergunta que já tinha sido feita para mim no privado, sim, escola é lugar de polícia. Escola é lugar de polícia, escola é lugar de médico, escola é lugar de engenheiro. Escola é um lugar que prepara para a vida. Então, eu não consigo ver essa desassociação do ambiente escolar com o que está ao redor. A escola ela não é um espaço para que a gente coloque o aluno dentro de uma redoma e que ele viva direcionamentos que não sejam da vida real. Para você ter uma ideia, eu tenho informações de que entre as melhores escolas de ensino fundamental 2 e ensino médio do país são escolas cívico-militares. A gente tem o exemplo, né, da Escola Militar de Fortaleza, que é uma escola premiada há 20 anos. A Escola dos Bombeiros, gigante. Grandes escolas de São Paulo, grandes escolas de Minas Gerais. O que é que eu vejo que tem, e aí o Alvin pode falar muito melhor do que eu, porque ele conhece o regimento, qual é o que aproxima a qualidade de ensino dessas escolas cívico-militares e das escolas regulares em tempo integral ou profissionalizantes e tal? É um fator primordial que está fazendo uma falta gigantesca na juventude. Disciplina. Quando você tem um processo de ensino-aprendizagem que o aluno sabe que a hora de entrar é 7 e que ele tem uma tolerância até 7h10, e que esse portão a 7h10 será fechado, e que ele só poderá entrar se ele estiver fardado com a camisa, com a calça e com o tênis. E naquele dia tem português, matemática, química e física. Ele tem que levar os livros, porque os livros foram doados pelo Estado, pela prefeitura. Isso é o mínimo que não está sendo feito. Pois é, porque eu vejo que isso mudou. Assim, quando eu perguntei... E está fazendo falta. Quando eu perguntei aonde foi o erro, o que eu vejo, né? Eu observo. Ah, chegou atrasado, sempre tem um jeitinho ali para o aluno entrar. E é um erro. Né, e tal. E quando isso não acontece, alguns pais que não compreendem o processo, hoje com esse negócio aqui, rede Sim. social, com... Você recebeu uma... Desculpa ter te cortado. Eu me lembro que no ano que eu estive secretário, eu estava em Fortaleza e teve uma pauta sobre uma mãe que tinha feito uma denúncia, que a filha tinha sido voltada da escola e tudo mais. Aí me mandaram uma mensagem, eu entrei ao vivo. Sim, lembro.
E a questão era, a menina tinha chegado às 2h15 e queria entrar às 2h15 da tarde. Então, são processos que a gente precisa compreender que, da mesma forma que existem todos os direitos preservados, mas os deveres têm que acontecer. Aonde está o erro dentro desse processo? Aonde foi que a escola errou para que a família também compreendesse que a disciplina faz parte da base curricular do aluno? Eu vou responder com uma pergunta, eu sei que isso é feio, e aí eu vou passar para o Alvin. Você acha que nas escolas cívico-militares os alunos chegam às 7h30 atrasados e sem sua farda, devidamente engomada com seus livros? Você acha que nas escolas profissionalizantes do estado do Ceará, mandando um forte abraço aqui para a Silvandira, minha amiga do coração, você acha que os alunos chegam depois do horário e eles perdem a semana de prova? Então, assim, eu acho que falta gestão. Pronto, respondeu. E também temos que entender que nós somos cidadãos de direitos e deveres. Eu vejo muito a nossa comunidade, sociedade em geral, não só a escolar, que aprende muito cedo seus direitos, né? Direito, todo mundo sabe seu direito. Mas dever, o pessoal esquece, parece que esquece. Então, para sermos cidadãos completos, a gente precisa ter, claro, ciência dos direitos e cobrar por eles, mas também temos que ter ciência e praticar nossos deveres. Eu acho que isso que a gente citou, a disciplina é um diferencial enorme, não só no estabelecimento de ensino, mas em organizações, em empresas. Onde se tem disciplina, as coisas fluem da melhor forma possível, né? Porque se você não age de uma forma organizada, você jamais vai conseguir atingir os objetivos, os potenciais daquela instituição ou daquela escola. Então, que fique isso. E também, dentro desse contexto que a gente está falando aqui de segurança nas escolas, tem que ver a responsabilidade. Hoje tem aqui um professor e tem aqui um profissional da segurança pública. Mas eu ainda estendo essa responsabilidade para mais, principalmente, além de nós dois que estamos aqui, para mais, para os pais também, familiares, tem grande responsabilidade nesse contexto. E o próprio corpo discente. Acredito que se tiver esse conjunto, autoridades fazendo a sua parte, os gestores e professores fazendo a deles, os discentes fazendo sua parte e os familiares também, acredito que a gente vai ter sucesso nas ações que nós estamos enfrentando nesse período desafiador, né? Eu concordo em número, gênero e grau com tudo que vocês falaram aqui. Agora, na prática, como é que faz isso? Eu acho que o grande desafio está aí. Porque quando eu perguntei qual foi o erro da educação, é porque deixou-se chegar a um ponto onde hoje tudo... me parece que os gestores estão mais com medo de uma rede social do que realmente de educar o aluno que está na sala de aula. Nem todos. Eu não generalizei. Okay. Eu disse que me parece, eu também não confirmei, né? Mas é o que fica parecido, né? O gestor, a mãe vai para uma rede social... até muitas vezes sem razão, mas acaba que ganhando ali corpo uma determinada discussão que vai ali gerar um certo transtorno, né? Para quem está gerindo ali uma escola, ou até mesmo um município. Por isso que eu acho que tem que ser feita alguma coisa dentro desse contexto, porque chegou a um ponto que como é que faz? Só a questão da orientação, né? Segurança vai resolver? Só a polícia na escola, como o cidadão mandou aí a pergunta, que eu concordo também com o professor. Todas as profissões têm espaço na sua escola. Tem que ser referência para os alunos. Tem que servirem para tirar dúvidas sobre as profissões para aqueles alunos. Terem projetos voltados para o crescimento. Aqui mais próximo de nós, a gente pode citar o PROERD, né, da Secretaria de Segurança Estado, que é um programa de combate às drogas, direcionado principalmente ao ambiente escolar.
Aqui mesmo, no nosso município, nós temos uma guarda municipal que tem um dentro das suas atividades permanentes, a ronda escolar. Mesmo antes desse período, dessa fase que nós estamos vivendo, a Guarda Municipal sempre esteve próximo do ambiente escolar aqui no município de Irauçuba, seja nas intermediações, conversando com pais, professores, porteiros, seja dentro da própria escola, participando, conversando com os alunos. Não enquanto ali ele não está como para combater um crime, ele está para contribuir na formação dos nossos próximos cidadãos, nossas próximas gerações, né? Então, isso é muito importante, que todas as profissões também estejam dentro. É importante que a escola receba um médico de vez em quando, para que entendam. Tem até um projeto no grupão, não sei se é do seu tempo já, é uma orientação do governo do estado, que as profissões vão até, principalmente aos terceiros anos, né? Que é aqueles que estão já bem próximos de sair. Então, isso é um projeto espetacular, que com certeza contribui para que a gente não chegue a situações como já foi vista aí em alguns locais. O Anchieta Sávio, meu amigo Anchieta. Ciborgue. Saudade de você, Anchieta. Ele pergunta, se quase na totalidade dos alunos são menores, como a corporação lida em um caso de polícia com esses menores que venham a cometer um ato infracionário? Alvin. Nossa legislação, como eu disse, temos um arcabouço legal. Vamos até onde a legislação permite. Se ele está falando dessa situação que vivemos, nós temos dois viés. Nós temos situações de fora para dentro da escola e temos situações internas, né? De fora para dentro. É aí que a gente, como segurança pública, talvez a gente possa contribuir ainda mais, né? Que é evitar fatores externos interfiram no ambiente escolar. Quando passa para os fatores internos, né? Quando é algo interno, como você falou, questão de menores, aí a gente precisa muito da contribuição do professor, que possa se antecipar, porque eu acredito que o professor conhece os alunos, ele sabe quem é aquele que é mais retraído, aquele que pode ter um potencial de explosão em algum momento, às vezes ele mesmo assim mostra explosivo com algumas situações. Então essas informações têm que ser antecipadas, a gente não esperar chegar a casos piores. Mas, claro, se um menor cometer um ato infracional, seja dentro ou fora da escola, ele irá responder dentro das possibilidades que a legislação permite. Porque para menores de idade não é crime, né? São atos infracionais. Mas eles também respondem. A diferença só são as penalidades, né? Que são, diremos, mais brandas, mas que também eles são passíveis de punição. Bom, uma pergunta para o professor Emanuel Filho. As escolas, elas estão preparadas, né, com equipe treinadas para essa questão de combater a violência? Vamos lá. Eu acho legal esse um minuto de silêncio do Manuel. Eu acho ótimo. Quando você passar dos 40, você vai entender que o HD às vezes não... Eu posso falar exatamente das minhas experiências. Então, assim, a escola pública cearense, e aí eu posso falar do governo do estado do Ceará e eu posso falar da Prefeitura Municipal de Irauçuba. Existem duas ações que, para mim, são dignas de uma premiação gigantesca, que são o projeto Professor-Diretor de Turma, do Governo do Estado, que prevê, para cada sala do ensino médio, um professor tem toda uma capacitação para que, dentro desse ambiente escolar, ele tenha 5 horas-aula destinada ao acompanhamento socioemocional da turma.
Então, Adriano Furtado é o diretor de turma do primeiro ano A da escola X. Ele sabe quem são os alunos, aonde os alunos moram, qual o direcionamento que esse aluno tem para a própria vida. Porque existe uma disciplina chamada Projeto de Vida. Olha o nome da disciplina. Então, um cara desse, ele não passa impune por uma disciplina dessa. E é por isso que eu digo, esse formato que convidou o Alvim para ir lá falar da carreira de policial, que convida um médico, que convida o jornalista, está dentro desse desenho. E aí eu venho para a rede pública municipal. Existe um programa, né, hoje, que direciona assistentes sociais, direciona psicólogos para dentro das escolas. Essa linha de acompanhamento, ela é tão de vanguarda, ela é tão inovadora, que eu já vejo alguns sinais em outras cidades fazendo do mesmo jeito. Eu acho que o que é bom tem que se copiar mesmo. Sim. Entendeu? E eu acho que esse é um formato que a escola necessita. Então, assim, a escola não está preparada, ela está se preparando. Eu acho que a realidade, Adriano, quando você fala com uma clareza muito grande de antigamente a gente sentia onde foi que a escola errou, aonde foi... Eu sinto um saudosismo que está presente em nós três de uma geração que conviveu com a disciplina. Uhum. Diretor era um personagem... Autoridade. Gigantesco. Eu tenho, na minha memória auditiva, as passadas do professor Barbosa no corredor. Tinha mais medo do diretor do que... Eu lembro do perfume do professor Eiros. Que, aliás, não só o diretor, mas também o professor dentro da sala de aula. Querido, você não sabe o que era terminar o recreio do Paulo Bastos e você chegar depois que a tia Cátia tivesse entrado. Você não está entendendo. A gente corria para sentar antes dela chegar. Então, assim, a escola precisa, literalmente, voltar a ter na sua ambiência a força disciplinar, não pela imposição, porque eu não acredito em nada imposto. Eu acredito no convencimento. Você, primeiro dia de aula, senta aqui. Quinto ano. A escola tem essas regras. Você entendeu? Então, a partir de hoje, é assim, assim, assim. Quando a criança começa a dar a regra na escola, porque o diretor tem medo da publicação da mãezinha que é barraqueira, que vai fazer uma zoada na rede... Mas é isso. Esse é o problema. Mas esse é que é o grande problema. Entendeu? Então, assim, eu acho que precisa também de uma capacitação e um fortalecimento de uma rede de líderes. O diretor de uma escola, ele é o líder. E ele não é só o líder da comunidade escolar, ele é o líder da comunidade onde aquele menino está inserido. Ele é uma referência. Entendeu? Então, eu vejo uma questão que, para mim, eu vi essa semana um debate com uma psicóloga falando sobre a questão dos jogos virtuais e se os jogos virtuais levam crianças à violência prática. E aí cai exatamente nessa fala que o Alvim falou na primeira fala dele. A partir do momento que você tem uma propensão à violência ou à introspecção, independente desse menino jogar o Free Fire ou isso, aquilo, outro, isso vai desembocar em algum momento. Aí, respondendo o que você me perguntou, a escola tem condição hoje de detectar esses meninos? Nesse momento, ainda não. Mas que seja, não sei, que os tempos mudam, né? Os tempos estão mudando. Nós não estamos ainda, talvez, preparados, mas estamos se preparando, estão sendo tomadas atitudes em vários locais, o governo do Estado está tomando atitudes após esse novo momento. Parcerias fortíssimas. Aqui em Irauçu, a gente está tomando atitudes para mudar, para que nós possamos enfrentar esse período desafiador. Podemos citar que vamos fazer um monitoramento escolar aqui. Vocês sabem, nós temos um vídeo de monitoramento aqui em Irauçu e a gente pretende deixar lá uma parcela só para as escolas do município.
que só a câmera em si pode ser que não traga segurança para a escola, mas o monitoramento a gente já vai se antecipar, a gente pode ver algum movimento suspeito, alguma coisa que possa antecipar a algum fato, certo? É, também já faremos um curso, uma especialização com porteiros, vigilantes, perfeito, com os guardas municipais. Agradeço. Dentro desse âmbito, né? É, tecnicamente a gente chama de SEC, né? Que é o causador do evento crítico, né? Então eles terão todo um treinamento voltado para isso. Então, só para complementar que os tempos eles mudam. Então, a gente não pode querer hoje estar com 10 anos atrás. O, anos o saudosismo atrás. Não é uma máquina do tempo, né? Bom, o meu som tá legal, o meu som tá perfeito, né? Porque eu tô percebendo que há tá tendo um probleminha aqui no microfone do Alvin, né? Vamos tentar resolver? Vamos sim. Enquanto isso, você fala aí. Veja aí se resolveu. Bom, deixa eu aqui falar aqui dos nossos patrocinadores. Shopping Pães está com a gente. Obrigado pela parceria de sempre. Falar aqui para você também do supermercado Supercenter, o varejão mais completo de Irauçuba. É o supermercado Supercenter. Um abraço aqui para o Hildson, para a Nayara. Lembrando que no supermercado Supercenter você encontra tudo que você precisa para a sua despensa. Encontra tudo em um só lugar, bem no centro da cidade de Irauçuba, um espaço amplo, confortável, um local realmente bem aconchegante para você realizar suas compras no supermercado Supercenter, o supermercado mais completo de Irauçuba. Deixa eu falar para você também aqui de Red Produtora. Quer fazer sua live de qualidade? Red Produtora. É, meu amigo, é a solução. Red Produtora. E a Red Produtora também tem uma equipe especializada e tem equipamentos de última geração, tem drone, você pode fazer a sua live com muita qualidade, mas também se quiser contratar para fazer a cobertura aí da sua festa, de casamento, do seu aniversário, é só falar aí com a Red Produtora, que tem o comando aí do meu amigo Hélio Mesquita e também da Naira. Bom, tá dando certo aí? Eu acho bom é assim, que a gente resolve é ao vivo. Era só um... Faz ao vivo. Bom, bora testar, né? Vai dar certo agora? Fala aí, meu capitão. Pronto. Sobre essa última fala, né, que a gente citou, é a questão do avançar dos tempos, da mudança dos tempos, né? A gente não pode achar que estamos vivendo numa realidade igual a 30 anos atrás, 20 anos atrás. Se os tempos mudaram, então nossas ações também irão mudar. Nós estamos trabalhando para acompanhar, para que esse período desafiador seja vencido e trabalhado por nós. Como eu citei aqui antes, que o microfone estava com problema, o próprio governo do Estado tem lançado várias ações dos órgãos de segurança e das secretarias envolvidas para combater isso. O próprio governo municipal de Irauçuba tem realizado ações também. Nós estamos montando aí um vídeo monitoramento para as escolas, somente para a área educacional do município. Estamos também montando um curso com professores especializados nessa realidade do âmbito escolar. Esse curso será direcionado para vigilantes, porteiros, os próprios alguns guardas municipais, que depois serão multiplicadores das informações desse curso. Então, se os tempos mudam, as ações também vão mudar. Bom, tem aqui, deixa eu fazer uma pergunta aqui dos nossos internautas. Tem muitas perguntas. Que bom. Né? E eu quero aqui mandar um abraço para o Leonardo Costa, que está aqui acompanhando a live.
do nosso podcast. Bom, o Jackson Martins pergunta: você acha que deveria ter vistoria na entrada da escola? Acho que já falou, né, desse assunto aqui. Antes, vistoria na escola. Como é que faz? É complicado. Né? Não faz. Não faz, né? Não faz. É o que a gente falou, né, professor? São vários atores envolvidos para a gente conseguir chegar num objetivo. Então, por que a vistoria, se for crianças de idade menores, não pode ser feita na própria casa, pelos pais ou pelos responsáveis, certo? Já questão de adolescentes é mais complicado, mas que sejam as pessoas de dentro da escola possam estar identificando potenciais alunos que possam chegar a esse limite de cometer esse tipo de ação. Então, se é parte do professor, dos órgãos de segurança, mas também da família e dos próprios alunos terem essa consciência, né? Porque imagina aí quantos alunos tem no grupão hoje, Manuel? Perto de 800. Você fazer uma revista de 800 alunos na entrada, eu acho que... Desculpe a não, comparação, não vai, ia parecer um presídio. A aula começaria às 9 horas da manhã, isso é um fato. Entendeu? É inexequível, né? Eu vejo assim, a utilização do detector de metais poderia ser uma ação... Eu acho que deveria. Proximal. A grande questão, e aí o Alvin foi certeiro na fala, quando ele direciona a questão do tempo. Vamos lá. Uma escola hoje de ensino médio em tempo integral, ela vai ter, em média, 4 turmas de primeiro, 4 turmas de segundo, 4 turmas de terceiro. Então, a gente vai ter, às 7 horas da manhã, uma multidão na porta, com no máximo, 2 profissionais, passando o detector de metal em 600 pessoas. Então, que hora essa aula começa? O que eu acho, e eu acho que o recado que eu quero que chegue no coração das pessoas nesse momento, e o Alvin como pai, né, também, e você, é assim. Há hoje, dentro da sociedade... um desenho muito claro de inversão de valores de responsabilidade. E aí o Alvin fala muito bem que a sociedade mudou e a gente não pode ficar parado no tempo. Mas eu acho que tem algumas coisas, que tem alguns valores que se perderam e que precisam ser estabelecidos. Tipo, quando o aluno... tira uma nota baixa e o pai vai para dentro da escola reivindicar do professor qual foi o motivo. O motivo foi porque ele não estudou. O motivo foi porque ele não se aplicou. Eu nunca consegui entender como é que um pai passa um ano inteiro ausente à reunião de pais, não aparece dentro da escola e aparece em dezembro cobrando porque é que o filho está de recuperação em todas as matérias. Então, assim, eu não consigo absorver a normalidade de que só o professor é subjugado, só o professor precisa ter uma concepção muito clara que ele não pode errar. O professor hoje ele está dando aula, Adriano, com medo do que ele possa falar, porque o aluno pode entender a fala do professor e aquilo ali pode gerar uma punição. Então, o que a gente precisa cada vez mais é a presença desse desenho familiar dentro da escola. E aí eu vou mais além. Se as secretarias de educação, tanto do Estado quanto dos municípios, fizessem uma pesquisa hoje, para que a gente observasse qual é o desenho de família que nós temos hoje na nossa sociedade, a gente ia ter uma variante de 30% a 45% de famílias de crianças que estão sendo criadas pelas avós, pelos tios, pelos irmãos mais velhos. O desenho de família tradicional, com o papai e a mamãe dando a benção antes de dormir, levando para a escola,
está cada vez mais raro. Essas avós estão criando de 3 a 4 netos de filhos diferentes dentro de casa, porque as filhas precisaram trabalhar ou porque se separaram dos seus esposos. E essas avós estão com a responsabilidade do pátrio poder de alimentar, de calçar, de vestir e de educar. Porque escola dá, literalmente, condições de você concorrer no mercado de trabalho. Escola ensina português, matemática, química, física, biologia ou uma profissão, caso as profissionalizantes. Educação, quem dá é a família. Por favor, com licença, obrigado, benção mãe, benção pai, benção avô, eu aprendi dentro de casa. E quero muito que os alunos dos quais eu dirija também aprendam dentro de casa. Hoje, para o menino fazer uma carteira de identidade, tem que fazer dentro da escola. Hoje, para o menino se inscrever no Enem, quem escreve é a escola. Então, tudo está sendo para dentro da escola. O professor está assoberbado de planilha, de tudo, inclusive de nota, porque era para ser só isso, e ainda vivendo um padrão de que o pai, a qualquer momento, pode ir lá cobrar por que foi que você falou isso com o meu filho. Por que você fez isso com o meu filho? Sendo que o menino é extremamente mal educado, que já vem de casa mal educado. Então, assim, eu como filho de professora, como professor, eu presto minha solidariedade a todos os colegas profissionais da educação que precisam compreender o seu papel como educadores e só, que já é gigante, que já é causticante. Um professor, ele não consegue estar só dentro da escola. Ele vai para casa levando trabalho para corrigir, ele vai para casa levando prova para corrigir, ele tem planilha para colocar no sistema. E, quando ele volta na segunda-feira, ele está extremamente cansado porque ele não descansou. Então, assim, eu consigo compreender que, hoje, nós precisamos juntos. Escola, Secretaria de Segurança Pública, Secretaria de Saúde... encontrar um caminho para que a escola volte a ter a sua única responsabilidade, que é direcionar disciplinas curriculares para a vida dos alunos. Sabe o que, é que eu estou percebendo, meu querido professor Manuel Filho e Alves Filho? Eu estou percebendo que a escola, além de educar o filho, ela vai ter também que educar a família. Resumo. Porque sem a participação efetiva da família nesse processo, não tem como resolver esse problema. Caráter e vários fatores, né? Quais famílias? Escola. Porque hoje, como a gente direcionou, eu faço um desafio para as secretarias de educação do Estado do Ceará a fazerem um mapeamento de como os nossos alunos estão sendo criados. Pouquíssimos estão tendo a presença do pai, da mãe. Pronto, uma casa estruturada com uma família desenhada como tradicional. Só que a educação está sendo apresentada como se essa família tradicional existisse na sua maioria, sendo que, hoje em dia, ela está virando exceção. E eu não estou dizendo isso com felicidade, não. Eu estou dizendo isso com preocupação. Porque, quando a gente manda chamar a mãe para conversar com o menino, quem vem é a avó. E só falta bater na gente, porque não pode falar isso com o neto. Porque as vós são muito mais apaixonadas. Então, a gente precisa compreender que também precisa se mudar a realidade no tocante a essa questão de família dentro da escola e fora dela. Eu quero também ouvir a opinião de vocês a respeito de policial armado ou segurança armada dentro das escolas. Alvin. Não, mas também você pode responder, porque eu já vi, inclusive, o ministro da Educação falando a respeito disso, onde ele diz que isso tem realmente que ser debatido, porque, se a gente for ver o exemplo dos Estados Unidos, que isso já existe, né, e onde tem o maior índice de ataques à unidade de ensino, é lá, né? Então, assim, tem que ter essa discussão, mas qual é a visão do capitão Alves Filho? Particularmente, eu concordo que nós possamos ser parceiros, ser contribuidores da formação do caráter de todos os cidadãos. Mas o policial não é questão de armado ou desarmado, o policial em si, os órgãos de segurança, acredito que eles sejam importantes à área externa,
Não na área interna. Na área interna, como parceiros, como sendo participantes de projetos de formação de cidadão. Mas essa questão de segurança, acredito que a segurança pública deve estar na área externa, ou seja, que a gente possa agir para que os fatores externos não influenciem no ambiente escolar. Já, como a gente falou desde o início aqui, os fatores internos, aí tem outros atores que podem contribuir com isso, né? Então, que é um momento diferente, um momento desafiador, que só com o tempo que nós vamos conseguir combater isso de uma forma efetiva. Já no início, na sua primeira fala, você falou que é uma coisa atual, ou seja, é uma coisa nova. Então, nós temos que estabelecer, e é o que está sendo feito, estabelecer condutas dos órgãos de segurança diferentes, mas também condutas diferentes dos professores, condutas diferentes dos familiares, condutas que nós não imaginávamos que seriam necessárias, como você falou, a revista, o pai ter que revistar a bolsa do filho, ou a escola ter que revistar a bolsa do aluno. Então, a gente vai chegar a um ponto comum, o que é melhor para que nós possamos ser efetivos contra o que está acontecendo aí, né? Manuel Filho. Eu acredito assim, toda ação gera uma reação. Isso é um fato. Para você ter uma ideia, você, como jornalista, o Alves Filho, como secretário de segurança, e eu, como diretor escolar, nós vivemos um dia 20 que ele amanheceu complicado, e quando deu 7 horas da noite que eu cheguei em casa, eu dei graças a Deus. Eu passei o dia inteiro na escola e nada fora do padrão normal aconteceu. Nós vivenciamos, para você ter uma ideia, o que eu tenho de áudio com um caba com sotaque do Rio de Janeiro, um caba com sotaque da Paraíba, um caba com sotaque da Bahia, e os pais dizendo que ia ser dentro da escola. Eu digo, minha senhora, veja só o sotaque desse caba, não tem como, não. Ele vai vir do Rio de Janeiro, dá tempo, não. Dele chegar, se ele vier de avião, quando ele chegar em Fortaleza, nós já terminamos a aula. É isso, temos que combater o pânico, né? Esse desenho de pânico na escola foi um negócio tão causticante, foi tão forte, que até pessoas fortes, eu vou te ser bastante sincero, segurei, estava lá, dei minhas aulas de serviço, mas toda batida no portão, as orelhas vinham para o meio da cabeça. É porque entra aquilo que você falou. A gente tem na mente que é uma fake news, é uma mentira, mas estabelecer o pânico, mas quem é que confia? Podemos afastar, né, a possibilidade 100%. Eu sou a minha mulher é professora. É um processo de vigilância eterna. Minha mulher é professora, mas no dia 20 o meu filho não foi para a escola, não. Não lhe julgo. Exatamente essa questão. Essa questão de você, eu não acredito nisso, né? Eu sou um dos que tento combater essa história. Mas eu vou confiar 100%, sendo que há, no meu raciocínio, na minha forma de observar, há claramente um erro dentro desse processo de formação, que eu acho que vocês já comentaram aqui, explanaram muito bem, que passa necessariamente pela questão disciplinar, né? E aí é dentro das unidades de ensino, mas também em casa. Principalmente. E está afetando nos principais órgãos da nossa sociedade, que é a escola, né? Que é importante demais, desde a formação acadêmica até a formação pessoal. É um fator relevante, não o principal responsável. Um dos principais, não pode jogar toda a carga para a escola, como foi dito aqui pelo professor Manuel, mas é importante, é um dos mais importantes fatores de formação humana, formação acadêmica e formação cidadã. Então, estão tentando atingir esse ambiente que nós, enquanto responsáveis
autoridades responsáveis por serviços públicos no município, sejam nós da área da segurança pública, sejam responsáveis da educação, possamos se estabelecer e que tudo ocorra dentro da normalidade. Porque imagine se a ideia que você falou aí do seu filho, se 80% tivesse feito isso. Não teria tido aula. Não teria tido aula. Não é nem só isso. Mas eu como tenho... ficaria depois, mas quando tivesse outra dessa? Mas eu tenho dados da Secretaria de Educação do Estado do Ceará que tiveram escolas que não chegaram a 20% de frequência. Pronto. É isso. Aí eu sei. Será que nós estamos fazendo o correto? Deixando de confiar nas autoridades, deixando de confiar no ambiente escolar, para confiar em notícias soltas? Notícias que até então não sabíamos se tinha sem nenhuma credibilidade. Não tinha credibilidade, né? Ameaças soltas. Se a gente for viver assim, a sociedade está... vai ser um fracasso, porque com essa ferramenta da internet hoje, ainda mais agora que ainda não há uma legislação específica, então vai ocorrer alguns tipos de coisas, alguns criminosos ou pessoas que querem o mal para vão utilizar essa ferramenta para causar pânico. Então, que a gente confie nas autoridades, que a gente confie no ambiente escolar e saiba que as autoridades, os gestores, os governos estão fazendo o possível para que a escola, que é fundamental para a nossa cidade, para o nosso estado, para o nosso país, não seja atingido por pessoas como essas que só pensam no, querem se utilizar de facilidades para espalhar o mal, espalhar ameaças. Pois é, mas aí eu volto novamente no tema, né? Acreditar ou confiar nas autoridades é uma coisa. Agora, é uma questão também de você também não prever esses tipos de eventos, né? Como a gente viu, e aí nós estamos uma sociedade assustada. É uma sociedade que... Não de agora. Sim, mas agora você vê escola sendo invadida, isso tem causado um pânico gigantesco na população. Mas vamos pôr uma conta? Vamos. Quantas escolas? Se a gente for... professor fazendo conta. Eu acho assim... Eu sou péssimo em matemática. É quase impossível... Né? Eu tive a Agenor Albano de professor de matemática. Grande, então, doutor, né? Agenor. É impossível... se falar, e eu acho assim, eu acho que a educação e a segurança são fatores gigantescos do estudo da sociologia. Então, assim, é impossível a gente seguir o caminho dessa conversa sem contextualizar socialmente o que está acontecendo. Vocês já se perguntaram por que o dia 20? Tu, como jornalista, tu sabe. Tem ligação aí com Hitler, né? Nascimento de Hitler. Teve um atentado com vítimas nos Estados Unidos em 2018 ou 2019, não sei. Entendeu? Um grande massacre em uma escola. Então, assim, as cabeças que o Alvin comenta desses cabas, que, para mim, a palavra é só criminoso, não tem outro nome. Né? Para mim, não tem chazinho. Criminoso. Eles pegam exatamente esse desenho social... essa pauta que tem uma significância, nascimento do Hitler, o cara já usou isso para fazer um massacre, isso, aquilo, outro, para gerar esse sentimento que chegou em nós. Eu mas tenho consciência pior, que o dia 20 ficou chato porque chegou em nós. Mas o pior é porque tem gente que compra essa ideia. Né? O problema não é só a disseminação da mentira. O problema é que tem gente que absorveu isso. Né? Nós não estamos falando aqui de mentiras. Mas olha o poder social que a fake news tem tido nos últimos anos. Uma fake news pode tirar um candidato maravilhoso de uma gestão maravilhosa, elegendo um cara que apostou nas mentiras. E eu não estou falando isso de Senado Nacional, não. Estou falando, hipoteticamente, uma fake news pode tirar um cara que poderia ser... um bom gestor, porque mentiram sobre ele. E a mentira foi descoberta 2 anos depois que o cara perdeu a política. Entendeu? Então, assim, a gente precisa compreender que esses órgãos da imprensa precisa, sim,
de um processo muito claro, e eu vejo isso acontecendo em órgãos grandes, de que nenhuma inverdade seja carimbada por jornalista, que nenhuma inverdade seja corroborada para a sociedade como verdade. Lógico, a gente sabe que um áudio no WhatsApp ele gera, principalmente se for uma tragédia, uma mentira, uma ameaça, ele roda numa velocidade social gigantesca. Sim. Mas essa desconfiança vai também por conta do preparo. A pessoa vai ver, o que eu estou vendo de segurança? Será que meu filho vai estar seguro? Né? O que, tem sido feito? Quando você vê que pouca coisa ali tem sido feito para garantir essa segurança, como é que a gente vai também querer que as famílias tenham 100% ali de confiança? Tem esse fato também. Agora, eu concordo. Mas, socialmente falando, escola seria um lugar de um pseudo-ataque? Não. Se a gente falar pela questão psicológica, não. Mas pelo exemplo que está aí, claro. Volto a citar o ponto da mudança de realidade. Sociedade. Somos seres humanos, nós se moldamos ao ambiente que vivemos desde os primórdios. Estamos num ambiente diferente, como você falou, coisas novas estão aparecendo, então os governos estão começando a se moldar, os órgãos de segurança estão se moldando, as escolas estão se moldando. Eu citei aqui algumas ações efetivas do município de Irauçuba, que já estão em andamento para serem efetivadas. Ou seja, então a gente vai fazer o que for possível para que possamos conviver com isso. Se vai continuar ou não vai, mas nós vamos conviver, vamos combater e faremos de tudo para que não chegue ao nosso município. E é isso que tem que ser feito, né? Foi colocado muito aí essa questão da... Só para complementar, Adriano, desculpa também lhe cortar, porque se a gente fosse ter um pensamento pequeno ou fácil, o que era a maior facilidade? Será que nós iríamos estar vivendo numa sociedade adequada? Não, bota lá 4 seguranças armadas em cada escola e está resolvido. Será que isso não ia ter um efeito contrário? As pessoas não iam ficar com receio. Rapaz, a escola, que é para ser um ambiente de amizade, de aprendizado, é um ambiente de guerra agora? Faz sentido. Vamos... Então, a gente não pode ter esse pensamento. A gente tem que se moldar aos novos tempos, e é o que está sendo feito. Repito, pelos governos, pelos órgãos de segurança, pelas escolas e por todos os envolvidos e responsáveis para combater esse momento. Esse tema é muito interessante. Diga aí, meu querido Manuel, o meu querido Emanuel Filho. Porque também tem várias visões, né? Tem a visão do pai, tem a visão do profissional da segurança pública, do professor, do gestor, do aluno. Então, são várias visões diferentes, né? Então, não é fácil, mas estamos trabalhando, acredito, com essa nova realidade. Eu já é a segunda, eu tenho 15 anos de segurança pública, passei por uma pandemia que eu achei que também foi uma realidade totalmente diferente da que vivíamos e agora na área de educação. Então, que a sociedade também possa ter mais consciência, né? Consciência. Se há 20 anos atrás você perguntasse a qualquer pessoa o que era importante para a sociedade, todo mundo dizia o quê? Saúde e educação. Fato. Saúde e educação. Mas se hoje você fizer essa pesquisa, a segurança pública também é lembrada, porque todos querem... Não adianta ter saúde e educação se não tiver a segurança. Então, eu entendo todos que às vezes assimilam de uma forma diferente, mas nós não podemos também entrar em pânico, todos nós. E cada um tem a sua responsabilidade. Como o professor falou, imprensa, escola, órgão de segurança, governos, nos vários âmbitos federal, estadual e municipal, ou seja, é um conjunto de fatores. Não adianta só eu passar aqui a visão da área de segurança, só o Manuel da área escolar, mas que cada um possa contribuir para que possamos chegar
num denominador comum para enfrentar esse momento aí diferente. É um momento realmente desafiador. E aí eu estou aqui ouvindo vocês falar e pensando, a escola também ela vai fazer segurança pública agora? Ela já tem uma missão gigantesca que é educar, né, os nossos alunos. Não, eu acho que a segurança pública trabalhando em parceria com a escola. Eu acho que é uma linha. Isso você acha que está vindo provocado, logicamente, né? Mas isso não já era para existir há bastante tempo, não? Assim, uma ação mais efetiva? Quando a gente fala de financiamento, porque assim, a gente tem falado nas ações que estão sendo feitas no momento e no calor da realidade da ação. Mas acho que para o futuro, uma das coisas que precisa ser compreendida, e eu acho que o ministro Camilo já até acenou sobre isso, é uma rede muito clara de financiamento, principalmente para as questões de vigilantes nas escolas. Entendeu? Eu vou te ser bastante sincero. O tempo que eu passei na escola estadual, eu passei uma variante de 5 anos com vigilância dentro da escola. E é indiscutível a sensação positiva de ter um cara no corredor. Primeiro, ponto 1. As escolas cada vez mais estão sendo equipadas. Pronto, a escola do estado recebeu há pouco tempo um laboratório de informática caríssimo. E aí tem um laboratório de ciências, tem os computadores, tem... Então, tem um volume de coisas que vira um chamariz. Isso é um fato. Principalmente nos finais de semana, onde não tem um movimento. O vigilante presente, e na minha opinião, armado, ele é bem-vindo. Ele é bem-vindo porque ele também é um elemento dentro da escola que me traz segurança. Eu cheguei a conversar várias vezes com os vigilantes e eles têm todo um preparo de o que devem fazer, o que podem fazer, o que não devem fazer, o que não vão fazer. Tipo, uma briga no corredor da escola. Chegou a acontecer. O vigilante estava próximo e ele pediu para que uma professora mandasse me chamar para que eu fizesse a intervenção. Porque, na verdade, os vigilantes que tem hoje dentro dos estabelecimentos são vigilantes patrimoniais. Eles estão ali não para fazer segurança dos alunos, eles estão para fazer vigilância patrimonial. Exatamente, do então, prédio, dos equipamentos. Muda. Com certeza vai mudar o treinamento deles para que também possam agir nesses casos. Mas o fundamento do vigilante dentro do estabelecimento é patrimonial. Sempre foi. Agora, com essa mudança, acredito que irá... E outra, se a gente tinha essa sensação de proteção com o vigilante dentro, e ele sendo só patrimonial, tu imagina depois dessa linha de compreensão de que as capacitações precisam mudar. E aí, voltando para a questão do investimento. Se o Ministério da Educação tiver uma linha de financiamento, e essa linha de financiamento entra nas contas dos estados e das prefeituras, para que haja um formato de pagamento de vigilância para as escolas, para mim é perfeito. Para mim é perfeito. Qual é a função do vigilante? Trabalhador da educação, do mesmo jeito que o porteiro é, do mesmo jeito que a merendeira é, do mesmo jeito que o ASG é. Eles são trabalhadores da educação que cuidam da escola. Eu não consigo entender esse alvoroço que eu escuto várias vezes. Ah, mas a polícia dentro da escola amedronta. Sério? Amedronta quem? Quem é que tem medo da polícia? Tem muitas narrativas nesse sentido, né? Porque eu faço uma fomentaria, pergunta. Fomentaria ali ao aluno a ter a intenção, né, de andar armado, alguma coisa do tipo. Não. Mas são guerras de narrativas que a gente vê no meio das redes sociais. Mas aí eu volto para a pergunta. Quem é que tem medo da polícia? Quem? Por que eles estão com medo da polícia? Por que é que, quando se precisa de uma atuação, a polícia é usada como esse elemento repressor? Eu
particularmente, acho estranho. Ah, porque dentro da escola vai reprimir. Reprimir quem? Quem está indo para lá para estudar, que fez as atividades, que tem um projeto de vida. Ah, eu quero fazer enfermagem, eu quero fazer odonto, eu quero fazer jornalismo. Ou é o caba que está lá e já projetou um monte de coisas que não foi estudar? Então, eu acho que a gente precisa compreender. Essa imagem da polícia, ela também precisa ser desmistificada. Porque em todos os lugares tem profissionais maravilhosos e profissionais que não valem a pena estarem lá dentro. Então, a gente precisa compreender que a imagem da polícia precisa ser revisitada pela escola como parceiro, como todas as outras as profissões são. Porque eu conheço profissionais da educação que têm horror a policial. Eu não consigo entender. Entendeu? E aí eu estou numa lógica de que quero, óbvio. Eu, como diretor de uma escola que tem do ensino infantil ao fundamental 2, a presença do Alvin dentro da escola para fazer uma palestra para os meus alunos e os meus pais é necessário. Vá logo. Entendeu? Então, eu não consigo compreender essa elasticidade que se dá de que eu preciso da polícia, quando eu quero, eu ligo. Mas, quando eu não estou precisando, eu jogo nunca. Pedra. Eu não consigo entender. Mas é tão complexo esse tema. É um tema tão complexo, tão atual, né? Tão difícil da gente falar sobre ele, porque envolve diversas questões. Né? Por isso, temos que ser práticos. Tem ideias, tem várias ideias, mas a gente tem que analisar cada um e a praticidade. Por quê? Por exemplo, é fenomenal se a gente conseguir isso, ter um vigilante em cada escola. Fenomenal. Mas será que é exequível? É possível? Se for possível, e também, tranquilo. E também não vai ser viável ter um policial dentro da escola. Imagine, ir ao Suba hoje, nós temos 30 estabelecimentos educacionais, 30, então, no mínimo, seriam 30 vigilantes. Fazendo aqui uma comparação, só para ir ao Suba, né? Quantos municípios, né? 5.600 municípios, aproximadamente, aí no Brasil. Brasil. Aí você vê quantas escolas tem em cada município. Será que teria laço financeiro? Se tiver, excelente. Mas então, nós temos que pensar em várias possibilidades. Sim. Eu rebato isso, por exemplo, trazendo uma comparação à questão de médico. Seria ideal a gente ter vários médicos, um em cada localidade? Mas é o ideal. Mas será que a gente consegue ter um médico? Por exemplo, nossa realidade de plantão mesmo em cada distrito, em cada localidade? Inexecuível. É o ideal, mas às vezes não, a gente não consegue. Não é prático, né? Quando eu falo da complexidade, é porque o Manuel trouxe aqui um contexto dentro da escola. Mas o Ronaldo Martins diz o seguinte... Aqui. Ronaldo Martins, não, Ronaldo Matos. Isso. Quem tem medo da polícia é o preto de periferia, onde somos mais vítimas de abuso de autoridade. Isso aqui também é uma realidade. E eu concordo, né, com ele. Agora, nós estamos falando dentro do âmbito escolar. Vamos lá. Nós vivemos um país que mais mata a minha comunidade. Eu sou filho de uma mulher negra, eu sou homossexual assumido e não nego, e acho bonito dizer o que sou. Eu sou espírita, então eu tenho todos os desenhos possíveis de se jogar pedra. Mas eu vou te ser bastante sincero. Existem dois caminhos de observância desse meu lugar de fala que o Ronaldo acaba de colocar. Eu não aceito o vitimismo. Entendeu? Eu não estou dizendo que ele está colocando aqui no papel de vítima. Muito pelo contrário, que eu conheço o Ronaldo, é meu amigo particular. Eu conheço, sim, a realidade que muitos meninos, numa ronda, dependendo da formação, da cabeça e do sentimento do policial, que o preto ele vai apanhar pelo simples fato de ser preto. Isso é um fato. Isso é um fato social. Eu já tive amigos mortos em Fortaleza pelo simples fato de estar vindo de uma boate com uma peruca na mão e um sapato na outra. E deram um tiro nele. Ele não estava fazendo nada, ele estava vindo da boate. Então, assim, a gente precisa entender que esse discurso ele tem que estar dentro da escola. A escola não pode viver de chazinho e de discussões que não vão chegar no cerne da questão.
A escola é um lugar que faz com que esse menino preto da periferia, esse menino preto que vem lá da Boa Vista do Castoré, com uma família desestruturada, que pega um carro muito cedo para passar o dia na escola do Estado, ele possa terminar o ensino médio com qualidade, passar no Enem e ser médico. Eu acredito nisso. O que a gente precisa, nesse momento, é dar guarnição para esse menino sobreviver até terminar a faculdade. Essa é a questão. Quantas e quantas pessoas não já chegaram no hospital e olharam para um médico preto e não quiseram que ele atendesse? Isso é uma realidade. Mas essa é uma realidade social que passa por dentro da escola e que a escola tem que estar aberta para discutir esses fatores. Eu tenho visto escolas amenizando problemas sociais. Pronto, você vai falar de cultura, raça, e isso, aquilo, outro. Aí os cabas só falam do navio negreiro, não falam da cultura. A religião afrodescendente não pode ser falada, porque está colada com desenhos de demônio, disso, daquilo, outro. E aí você vai ver que esse menino começa a se desvirtualizar do que ele é. Então, eu acho que hoje, esse momento aqui, ele é extremamente plural para que a gente possa abrir os olhos para a sociedade de que nós não somos uma sociedade reta, é uma reguinha. Nós temos um monte de microguetos sociais que estão compreendidos dentro da escola. Eu tenho um monte de aluno que quer ser policial, e eu acho isso lindo. Eu tenho amigos que têm tentado há muitos anos passar na PRF, e se eu puder imprimir uma apostila na minha impressora, eu imprimo. Do mesmo jeito que tem menino que quer ser artista, quer ser... Então, assim, a sociedade hoje precisa compreender que a escola é um lugar plural para todo mundo, e não só para aqueles que são iguais a mim. Ah, eu vou aqui andar só com o Alvin e só vou prestar atenção porque o Alvin pensa igual a mim. Isso não é sociedade escolar. Isso é sociedade excludente. Então, são processos. Temos que ter cuidado para não institucionalizar a ação de alguns membros. No momento que ele fala que o policial age de uma forma diferente pelo fato da pessoa ser preto, vamos dizer, ou morar na periferia, tem médico que age assim, e nem por isso são todos os médicos que generalizam essa ação de um médico. Tem professor que age assim, e nem por isso se generaliza os professores. E por que que se um policial, um membro, em algum caso, ou dois, ou três, ou dez, ou mil, agem dessa forma, a gente vai institucionalizar, dizer que é a polícia que faz isso? Não. Quem fez foi aquele membro que será responsabilizado dentro da lei. Você não pode dizer que foi a polícia que fez aquilo ali. Concordo. A orientação não é essa. Você não pode institucionalizar jamais a ação de um membro e trazer para a instituição. E a gente vê isso nas religiões, a gente vê isso nas instituições. Entendeu? Se você for pegar, o grande problema é porque você pega caso ou casos, por mais recorrentes que sejam, e esquecendo que existem bons policiais, existem bons pastores, existem bons padres, existem bons professores, bons médicos. Como existem os maus também. Da mesma forma que a gente tem que começar a fazer a peneira. O grande problema é, não pode porque chegou lá, vai bater, vai isso, aquilo. Todos? Não tem ninguém que siga realmente os propósitos de proteção à sociedade, de proteção ao patrimônio. Eu conheço policiais que fazem cestas básicas para deixar na casa de crianças que estão passando com necessidade. Então, assim, é todo mundo? Somos 25 mil só no Ceará. Será que os 25 mil agem dessa forma? Não são casos pontuais, vamos dizer que possam fugir de um percentual adequado, mas será que é justo você institucionalizar essa ação, dizer que a polícia militar age desse jeito? Ou a polícia em si, eu trago aqui para a polícia militar, civil, federal, todos? Eu acho que não. São ações de alguns membros. Se algum age dessa forma, ele vai responder dentro dos critérios legais, né? Não pode levar para todos. Concordo.
infelizmente, tem esses maus profissionais, né, dentro da corporação, infelizmente. Mas agora, não só na corporação, em todos, não, os, todos os segmentos. Os segmentos, todos, exatamente. Todos, inclusive, maus têm professores em várias escolas. É. Todos os ambientes têm esse tipo de profissional. Agora, na segurança pública, é uma questão mais complicada, porque pode ser fatal, né? Esse tipo de atuação indevida. É potencializado por isso, porque pode ser fatal. É. Você falou certo, só que, como eu disse, não institucionalizado. Não, se alguém praticou, foi um membro lá da corporação que vai responder por isso, né? Não foi a corporação que fez isso, né? Fica até injusto por excelentes policiais que nós temos, que arriscam a vida diariamente para proteger a população. Mais uma vez, sempre estamos à frente nessas linhas de batalha. Na pandemia, estivemos à frente em vários momentos. A Polícia Militar, agora, novamente, nesse momento, a Polícia Militar está à frente das ações. Aí, a gente usar casos de maus profissionais e generalizar para todos. Não faz sentido. É injusto, né? Isso. Com certeza. Mas foi muito boa essa sua explanação. Deixa eu aqui também registrar o Anchieta. Sabe, para mim, é uma das cabeças mais inteligentes que eu conheço. Ele diz: o pior é tirar a corporação das ruas para fazer o papel de vigilantes. É a opinião dele. O governo que se vire e proporcione a segurança dos educados. Educandos, não é isso, Anchieta Sávio Muniz? A Maria Aparecida de Souza comenta aqui. A Denise Souza também. Se o filho tem uma boa educação em casa, ele na escola vai ser do mesmo jeito. Mas se em casa a criança é mal educada, na escola não será diferente, diz a Denise. Costume de casa vai à praça, né? A Renata André e Emanuel, esse me representa, está falando só a verdade. Está parecido com aquela história daquelas guerras de rede social, né? Esse me representa. Manuel me representa. Deixando claro que o que a gente está tentando fazer aqui hoje, né, e eu deixo a palavra tentando com muita clareza, é fazer com que a sociedade entenda, e eu acho que todo o discurso resumido até agora, a gente deixou muito claro que não adianta professor nem polícia fazer nada se a sociedade também não nos ajudar fora dos portões da escola. Acho que todas as falas do Alvin e minha estão indo de encontro à casa, à família, à sociedade, aos primeiros formadores desses meninos, que são os pais, a família. Entendeu? Ele não chega zerado. O menino que chega na primeira série, ele não chega zerado. Ele chega falando, ele chega compreendendo a sociedade e ele chega reproduzindo o que ele vê em casa. Isso é um fato. Então, assim, a escola tem um papel regulador dessas realidades? Tem. O professor consegue regular as realidades dentro da disciplina escolar. Tal hora você vai comer, tal hora você vai isso, tal hora você vai isso. Inclusive no ensino infantil. Aí, quando o menino chega em casa, a família destrói todo o processo de disciplina que a gente colocou dentro da escola. Então, eu acho que essa é a mensagem. É a sociedade colada com a gente, trabalhando junto pelo bem desse aluno. Eu volto de novo ao teu sentimento. Tu não mandou teu filho no dia 20 por um sentimento real de proteção. Não, não vou mandar. Eu quero meu filho aqui em casa hoje porque eu não estou me sentindo... Seguro. Seguro. Mas aí é que está. As famílias que fizeram como você fez, e eu já disse que eu não julgo. Eu não sei se eu também não teria feito se eu fosse pai. Eu faria novamente do mesmo jeito. Para mim, o processo de dentro de casa, da compreensão dessa criação, a rotina dessa criança, está sendo só se jogar um celular na mão dele quando ele está chorando, fazendo birra, e entregando para ele esse celular para que seja o promotor do silêncio. Será que isso é educação? Será que essa ausência de brincar,
de ter tempo de conversar, de sentar no chão e fazer a tarefinha de casa, explicando a tarefinha de casa. Porque não precisa ser doutor para ensinar uma tarefa de casa de uma criança até o sexto, sétimo ano, não. Será que a família tem participado efetivamente da formação psicossocial dessa criança? Ou será que não é a galinha pintadinha, não é o baby shark e tudo mais? São perguntas que eu quero deixar para a sociedade quando elas vêm para dentro da escola, quando elas vêm para dentro das corporações, nos culpar de determinadas ações que a criança infratora poderia ter aprendido em casa. Porque a gente tem criança infratora? Tem, e muitos. Entendeu? Então, eu acho que eu estou aqui para fazer com que as pessoas pensem. Eu não tenho nenhuma certeza nesse momento. Eu tenho um monte de dúvidas também. Mas os pais estão fazendo os papéis de pais? Essa é a pergunta. E claro que nós, enquanto a função que ocupamos, temos sim um dever de agir, um dever de contribuir com esse momento. Mas que a responsabilidade seja de todos. O dever é nosso, mas a responsabilidade é de todos. Eu ouvi muito esses dias de que o caráter vai de casa, né? Sim. Incontestável. Eu ouvi demais isso, né? Agora, eu acho interessante esse debate. Inclusive, tem muita gente aqui elogiando o debate, porque o objetivo aqui é fazer realmente com que as pessoas reflitam sobre o momento, sobre o tema, né? Que é um tema que eu acredito ser um grande desafio para a educação do país, né, para a segurança pública também, porque vai ter que ser uma coisa conjunta, né? Então, a ideia na segurança pública, agora que estão aparecendo novas doutrinas para isso, né? Então, os profissionais ainda vão aprender a lidar com esse momento, é um momento muito complexo, né? Como a gente tem citado aqui. Bom, o Ronaldo Matos volta aqui e diz: algo que deve ser trabalhado em nossas escolas do município é a Lei 10.639, que torna obrigatório o ensino da história e cultura afro-brasileira, pois a maioria dessas violências dentro das escolas públicas estão relacionadas a preconceito, racismo, bullying, intolerância religiosa e também a homofobia, que foi aquilo que o nosso querido Emanuel Filho falou. Só repassando para o Ronaldo que o governo do Estado do Ceará esse ano, num evento brilhante, né, que é o Festival Alunos que Inspiram, tem como tema, né, essa questão do combate ao racismo nas escolas. E todas as escolas do Estado do Ceará estão preparando trabalhos de dança, teatro, música autoral, com essa temática. E aí eu só posso falar por mim. Em todas as escolas que eu trabalhei, essa questão, principalmente do estudo de África, deixando claro que a África é um continente, não só um país, era tida como um pré-requisito da parte de história. Nós chegamos até um festival de ciência e arte com o tema, né, Casa Grande Senzala, né, que foi um evento gigantesco de 2 dias. Então, assim, o que nós precisamos nesse momento é conhecer a lei para que a lei possa ser cobrada. Entendeu? Então, eu acredito que a escola é um espaço de reflexão, a escola é um espaço de vivência e a escola é um espaço onde se deposita vontades de futuro. Muitas e muitas vezes a gente tem um desenho social de que a gente quer fazer uma faculdade disso, daquilo, outro, e quando chega num determinado momento a gente vê que o nosso cerne vai para um outro caminho, né? Eu não me via como gestor escolar com 20 anos de idade. Entendeu? O meu sonho era ser atleta. Tanto é que me formei em educação física. E onde foi que eu parei? E sou extremamente feliz com o que eu faço. Se você quer me ver feliz, me veja num corredor lotado de menino
passando 2 minutos que já bateu, eu botando eles pra dentro. É a minha alegria, é um pinto no lixo. A Naira tá morrendo de achar graça ali, porque ela já foi tangida pra dentro da sala de aula. Né? E deixando claro, paizinhos, quando eu falo tangido, é porque é a forma carinhosa que o Manu tem de botar os meninos de vocês pra dentro. Com muito carinho, entendeu? Boto pelo braço. E outro, o malvado favorito é aquele que faz aquilo que todo mundo tem vontade de fazer, mas não faz. Aí ele vai lá e faz. Todos os diretores de escola, pronto, o Alvin é filho de uma diretora que me ensinou uma ação que eu faço em todos os lugares. Quando eu passei no concurso da prefeitura, eu fui lotado no Gil Bastos. E a Tânia, quando chegava, a gente já sabia. Porque ela ia em todas as salas da escola dar o bom dia da tia Tânia. E eu acho que a Naira lembra que se sabia quando o Manu chegava primeiro, não ficava mais ninguém no corredor, e eu ia em todas as salas ver como é que as salas estavam. Então, essa presença, ela é necessária. E o primeiro vigilante da escola é o diretor dela. O diretor precisa saber quantos alunos vieram, quantos faltaram, por que faltaram, quem são os professores, o horário do dia. Então, a presença de um diretor disciplinador, mas também extremamente humano, é necessário hoje dentro das escolas. Então, tem todo um desenho que, para além dessa capacitação com os porteiros, com isso, aquilo, outro, eu acho que se deva investir também em capacitação para os diretores de escola para essa nova realidade que o Alvin muito bem falou. A gente está vivendo um momento que, há 15, 20 anos atrás, nunca se pensou que ele fosse existir. Então, se a sociedade mudou, que a gente seja capacitado para a realidade atual. Né? Eu vejo essa necessidade, inclusive para mim. Então, a capacitação, ela é fundamental, né? Agora, como é que a gente faz, Alvin? Tudo isso, logicamente, é gerado pela internet, né? A internet, ela, como disse o Manuel, em um determinado momento, ela tem a possibilidade de fazer coisas boas, mas também tem gente que usa para fazer o que não presta. Como é que a gente faz, né, para utilizar a mesma internet e promover o que é bom? Que, o que é bom, o que é saudável, né, aquilo realmente que é positivo, tem uma dificuldade maior de se reverberar. É diferente de uma notícia ruim, de uma mentira, de uma coisa que cause pânico, né? O que é ruim se espalha tão rápido que... Pólvora. Adriano, nesse contexto, eu tenho até aqui algumas orientações de uma cartilha do governo do Estado, que, para esse momento atual, que eu acho tão importante, é direcionado muito para a internet. Aproveitando que tem muita gente aí nos vendo, que isso que é muito importante para a população aí em geral. É você sempre verificar a veracidade das informações. Aí não vai só para esse contexto, vai para coisas que até o Manuel citou aqui, questões políticas, questões pessoais. Você verificar a veracidade. Não simplesmente receber uma coisa e disseminar, né? Estava vendo, inclusive, estudos também mostram, né, que quem promove esse tipo de situação quer ter algum minuto de fama. Né? E inclusive, os grandes veículos de comunicação do país, eles têm atentado para isso, para não dar a mídia que a visibilidade. Querem. Exatamente. Não espalhar mensagem sem conhecer a fonte. Às vezes chega uma mensagem e não sabe se realmente tem uma fonte segura. Você que é jornalista sabe que só trabalha com fontes seguras, né? Já para esse contexto que nós estamos aqui falando, sempre que você tiver ciência de algo relativo a isso, comunicar um núcleo gestor da sua escola, comunicar às autoridades policiais. Viu alguma postagem que possa ser suspeita disso, encaminhe o print para as autoridades, encaminhe para a Polícia Militar. Aqui em Irauçuba nós temos o centro de controle. Encaminhe para a gente, que a gente fará o encaminhamento para que a gente possa se antecipar a isso, né? Então, que tenhamos essa responsabilidade, essa prudência de ser colaborador também nesse momento. Eu recebi tanta coisa de gente que tem um posicionamento importante na sociedade,
durante esse momento, durante esses dias, né, que o pânico ficou mais à flor da pele, principalmente no dia 20, dia 19, ali nas proximidades. Ou seja, gente que, até falei na reunião de gestores, né, que a gente participou, que tem uma posição de ser colaborador e não disseminador de pânico, né? Então, que possamos abrir a nossa mente para sempre estar disseminando coisas boas. E coisas ruins, deixe lá, deixe que o ruim por si só, ele se destrói, né? Concordo, o mal por si só. Concordo. Concorda, Manu? Concordo. Tô bem íntimo já, né? Tô te chamando de Manu. Já tá na segunda, filho. Eu vou ter que fazer um podcast para te chamar, viu? Tá me devendo já duas, né? Duas entrevistas. Ai, meu Deus. O Sidney Mota, debate está com um poder de reflexão de excelência. Valeu, Sidney. A Vanúzia Negreiros, professor Emanuel, você conhece a vivência nossas... Você conhece e vivencia nossas lutas pelos nossos alunos para ter uma educação de qualidade e segurança. Eu acho que o professor, eu fico lembrando sempre da minha época, lá na minha querida Bento Soares Guimarães, lá no meu Aguaí. O professor é aquele ser acolhedor, né? Nesse âmbito, né, da escola ali primária, eu não sei se houve alguma mudança, mas na minha época tinha muito isso, da gente se sentir bem, da gente se sentir acolhido, da gente se sentir ali representado pelo aquele que a gente tinha dentro da sala de aula como uma autoridade, que era o mestre, o professor, né? Hoje, eu não sei se continua ainda com essa mesma questão, mas... Eu não vou longe. Para te ter uma ideia, as grandes referências que eu tenho da minha vida como professores, todas elas têm o pseudônimo de tia, né? Quantos primos tu não tem pelo meio da Eral Silva? Tia Tânia. Eu chamo a Tânia de tia Tânia. Entendeu? Daí tu tira, né? Que não fui aluno da Tânia, eu fui colega de trabalho. Então, assim, eu consigo entender aqui pelo fato da imagem que o professor passa. É uma imagem acolhedora, é uma imagem que passa a segurança. Quantos pais... Pronto, eu sou educador físico de formação. Eu cansei de ouvir pai dizendo o seguinte: professor, quando é o jogo? Dia tal. O senhor vai? Vou. Ah, agora meu menino vai jogar, que eu sei que você vai estar lá, e eu sei que se você for, menino vai dormir na hora, menino... Então, assim, essa referência de segurança que alguns professores passam, é isso que eu tenho saudade e vontade que todos tivessem, entendeu? Eu tive professores muito bons. Eu me lembro da imagem do Carneirinho numa quadra, para quem foi atleta do Carneiro. Absurdo! O Carneiro me influenciou na minha profissão. Eu escolhi a educação física porque fui atleta e porque tive o Carneiro. Porra, eu quero ser igual a esse cara. Forte, firme. O Carneiro dava um carão na gente e a gente chorava até chegar em casa. Entendeu? De substituir, pronto, para te ter uma ideia, coisas minhas que eu não disse para minha mãe nem disse para o meu pai, eu cheguei para o Carneiro e falei. Referência para a minha vida. Então, eu acho, e eu compreendo essas falas aqui, pela imagem que um professor tem. Eu não estou falando só de mim, é a imagem do professor. E essa linha de compreensão também, porque eu estou sentindo falta dos alunos, e principalmente dos alunos que sonham em ter a carreira que o Alvin tem, que eu acho lindo. Para te ter uma ideia, meu último ano de diretor da Escola do Estado, a gente fez um levantamento, um número gigantesco de alunos queriam fazer a carreira militar por conta do William Baixo, que voltou para a Escola do Estado agora. O William é um lutador gigantesco querendo passar na Polícia Rodoviária Federal e estimula os meninos a fazer concurso. O Arthur Bastos estimula os meninos a fazer concurso, que é uma nova modalidade que nem estava dentro desse desenho. Porque a minha geração era, terminou o terceiro ano, fazer uma faculdade. Hoje em dia, os meninos têm a possibilidade de terminar o terceiro ano, ver o volume de editais que estão saindo ou estão para sair e se dedicar para um concurso. Então, assim, eu acho que é um desenho
E aí eu vou pegar essa... O Alvin acabou de me dar uma aula que eu vou levar isso para o resto da vida. Se a sociedade mudou, a gente precisa mudar. O saudosismo precisa existir? Sim. A gente precisa continuar tentando replicar o que foi bom da nossa geração, mas compreender que os alunos não são os mesmos, que os pais não são os mesmos, que a sociedade não é a mesma. Né? E é o que eu vou levar daqui e eu espero que a galera também leve para essa linha de compreensão. Eu tenho uma reunião na escola agora na sexta-feira, o tema já vai ser o Alvin que já me deu aqui. Né? A mudança de sociedade. E o diferencial é esse. Você falou aí de referências na nossa vida, né? Eu acho que as referências elas continuam existindo. Sim. Mas parece que as pessoas buscam as referências, principalmente nossos jovens, às vezes as referências erradas. Perfeito, não buscam as referências certas, as referências de exatidão. Parece que é mais fácil você buscar uma referência que está indo pelo caminho torto. Quando você busca uma referência para uma pessoa direita, às vezes você já... Aí é visto e aí diferente. A gente volta à discussão lá para onde a gente já falou, né? Questão da família. Né? Exatamente. A estruturação da família, ela tem aí um fator essencial nesse contexto, nessa situação de formação, né? De ter referências. Né? Porque o maior referencial, querendo ou não, pelo menos eu imagino assim, é a sua família. Sim. É o maior referencial de qualquer pessoa. Então, o aluno, ele, quando vai para a sala... Alguém comentou isso aqui. Quando ele vai para a sala de aula, ele vai tendo a referência de casa. Então, é importante demais a família nesse contexto todo. E a gente sabe que a complicação ela é ampla. Tem um fator social, tem um quesito que não depende simplesmente... das famílias em si, mas a gente tem que compreender que em casa é que está ali a formação do caráter do aluno. A escola ela educa, ela complementa, ela faz com que a pessoa tenha conhecimento, mas o caráter é em casa. Eu acho que se as famílias compreenderem isso, né? E aí eu volto novamente naquilo que já foi tocado aqui pelo Alvin. Se as famílias compreenderem que nós também temos muito mais deveres do que direitos, isso vai mudar. Essa situação ela vai ganhar uma conotação diferente. Porque nós estamos numa sociedade que também já foi dito aqui, do mimimi, do vitimismo e de cobrar só por direito. E esquece que tem obrigação e que tem dever a cumprir. Exatamente. Se as famílias compreenderem isso, eu já acho que nós teremos, sim, uma mudança de comportamento, que é isso que a nossa sociedade está necessitando. Excelente esse seu resumo. Fala tudo que foi citado. É um editorial de revista, viu, que você falou agora. O Paulo José está em Brasília, acompanhando aqui o bate-papo. O Hércules Mota, um debate bastante qualificado. Parabéns aos participantes. Estão de parabéns aqui os nossos dois convidados. O Hércules é sociólogo, viu? Trabalha na Segov, foi meu colega de trabalho até ano passado. Que é uma mente brilhante, né? Eu acho que, da próxima vez, a gente tem que aprimorar esses temas e tal. A gente tem que trazer um sociólogo também, porque isso vai para dentro desse contexto. Né? Porque falou-se muito... É uma rede. É uma rede. Falou-se muito na questão mental, né? Mas eu acredito que tem um contexto bem amplo. Né? Eu colocar a culpa só em quem tem alguma doença mental nisso, eu acho... que é injusto, que é exagero e que a gente tem que compreender determinados casos. Tu não acha que esse direcionamento de que todos esses formatos, crimes, isso, aquilo, outro, são de pessoas que têm doença mental, não é uma forma de amenizar a crueldade sem nenhuma doença que existe no coração das pessoas? Eu acho. Eu acho que a parte... Ah, não, o cara era doente. Aí já ameniza, já não pega 30 anos. Eu não sei. Eu tenho um pensamento mais
reto em relação a certas questões, sabe? Apesar, o que é que tu acha, Alvin? Apesar de acreditar que a maioria dos casos tem fatores psicológicos envolvidos, já não doenças, como você citou, mas fatores, sim, psicológicos, que também foram citados aqui. Questão de o cara ir buscar no bullying, em, uhum, problemas pessoais, em problemas familiares. Algum fator psicológico, mas eu concordo com você. Também tem fatores sociais, tem fatores mesmo de caráter, como foi dito aqui pelo Adriano. Ou seja, não podemos fazer o mais simples, jogar a culpa, tudo. Não, ele não sabe o que está fazendo. Ameniza demais. São vários fatores envolvidos. Muitos fatores, né? E cada caso deve ser analisado de forma individual. E aí é um papel para vocês que estão militando, um na segurança, outro na educação, para compreender, né? Para compreender o que aquela pessoa está passando, né? E a gente vê muitos casos, né? Tem pessoas que passam por transtornos, está recebendo o devido acompanhamento, porque tem que ter um acompanhamento. Aqui nas escolas de Iraúçu a gente já vê isso acontecendo, né? Desde a pandemia, porque a pandemia ela também aflorou essas questões psicológicas, mas tem que ter. E aí a cobrança ela deve ser permanente, né, Doravante? Apesar de ser situações que são semelhantes, mas os fatores motivadores eles são inúmeros, podem, né, de se diferenciam em todos os casos. E podem também ter desfecho bem diferentes. Bom, deixa eu só me despedir para quem está no rádio, agradecer a audiência de todos, vem aí a Voz do Brasil, e a gente vai continuar aqui pelo Facebook da Amizade FM. A Voz do Brasil ainda existe, gente. A Voz do Brasil tem a minha idade, ou mais velho. E é lei, eu. É lei. E é institucional, né? É obrigatório. É lei, é obrigatório. Se a gente deixar de tocar, se alguém denunciar... Hello para a Voz do Brasil. Voz do Brasil, vem aí. Se a gente desobedecer, meu amigo. Bom, o Paulo José, já falei, está em Brasília. Ele está mandando um alô para a família Venâncio. O Tarcínio Marques está acompanhando. A Maria Aparecida Souza diz o seguinte: os meus elogios também é para o professor Emanuel. Realmente, a educação vem de casa e a escola é aprimorar o reconhecimento educacional. Rita de Cássia, Gabriel Venâncio, Elisângela Carlos, Célia Albuquerque. Graças a Deus, esse grande diretor agora está na Júlio Pinheiro Bastos. Dona aí, Célia professor. Do Coité. Forte abraço, dona Célia. O Manuel é agora diretor itinerante, né? Está em toda escola. Daqui a pouco ele vai... Esse é meu medo. Percorrer todas as escolas do município. Esse é meu medo. Ai, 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 senhor, vamos nessa. O Rodrigo Ferreira Gomes manda um forte abraço aos amigos Alvin e Emanuel e gostaria de parabenizar a ambos pelo trabalho exercido pela comunidade iraussubense. Aproveitar e pedir uma ajuda. Bom, aqui ele já está fazendo uma reivindicação da tua área lá da segurança pública. Não podia faltar isso. O, né, Rodrigo Ferreira Gomes é o doutor Rodrigo, né? Doutor é médico, que tem uma propriedade aqui na Fazenda Aroeira. Ele está pedindo lá a intervenção da sua secretaria para ajudar lá na parede dos açudes, que estão desgastadas. Foi muita chuva, né? Vai ter muito problema, né, Alvin? Aí... Na verdade, aí é a Secretaria de Recursos Hídricos. A pasta, né, do Alvin é... Ei, menino. Mas tudo tem reflexo para nós, devido ao maquinário, né? Ah, é porque o maquinário é quem comanda é a segurança lá, né? Exato. A administração viária. Ok. O Sérgio Mesquita, Itapajé carece de referência como vocês. Olha aí. Quem está com a gente também? Júlio Brasil, Lúcia Torres, Fernando Sávio. Dentro da minha opinião, o maior problema é social. É um dos problemas. É um dos fatores, né? Citamos vários aqui. Como a gente já falou já várias vezes, são questões, né? É.
É Leandro Rodrigues, boa noite, Adriano. Diga ao Alvin que sou filho, que seu filho Alves Neto está na escuta. Abraço. Muito bem. Muita gente com a gente aqui. A Francisca Messias Braga também. É, a Silene Gondiriz anotando a demanda. É tua secretária aqui? Ah, que tá aqui nos comentários. Rapaz, eu vou ser sincero, o povo é conectado e ligeiro. Anote aí as demandas. E só o que vai ter. Quando passa essa quadra invernosa, aí é que vai ter demanda, né secretário? Bom, nós estamos aqui encaminhando já para a reta final desse bate-papo, mas eu queria deixar bem à vontade, né, tanto o Emanuel como o Alvin, para que possam, né, discorrer sobre algo que a gente não tenha tocado aqui, né, que seja de relevância para a sociedade, né, dentro do conceito de segurança pública, dentro do conceito de educação, que a gente possa ser vitrines para isso, né? Um debate bem amplo, né? Acredito que a gente citou aí os fatores, vários fatores que têm influência nesse tema, mas eu quero só reafirmar o compromisso como pessoa, como na minha função, o compromisso da instituição, o compromisso dos governos que eu represento. Eu sou um caso um pouco atípico, eu estou aqui, eu represento tanto o governo municipal como secretário, como represento o governo estadual como oficial da Polícia Militar, né? Então, a gente tem feito o possível para se aproximar, para tentar solucionar o que se apresenta de diferente para nós. Então, nós mesmos, enquanto profissionais, estamos se capacitando para poder também capacitar outros atores envolvidos. Bom, Manuel Filho... E é aproveitando solução. Antes de falar, né? Parabenizar e agradecer, dizer que foi um grande prazer de dividir aqui esse momento com a sua pessoa, viu? Oh, meu Deus, eu tenho você também, não foi meu professor, mas tenho você como referência aí educacional por tudo que a gente ouve, por tudo que a gente sabe que você foi referência para muitos. Então, parabéns pela sua missão, parabéns pela sua história. E foi um grande prazer estar com você aqui, lhe conheço há muito tempo. Agradeço também o Adriano, que conheço há menos tempo, mas tem a minha admiração, o profissional que é, né, que representa dessa instituição aí, capitaneada pelo nosso Moisés Lira, né? Eu antes de encerrar, eu ainda vou fazer perguntas pessoais aqui a vocês, né? Não te falei que ele é perigoso. É a hora que a gente sai correndo, viu? Eu tô seguindo. Não, você tá muito fofinho mesmo ultimamente. Eu tô, viu, seguindo aqui uma regra, né? Certo. E eu já adiantei as despedidas, né? A Maria, nós já tava na porta já. Não, gente, só para primeiro agradecer, né, o Moisés. Deixa eu te perguntar. Olha, ele não vai nem deixar eu ir embora sem ser a pergunta. Vai. Qual que é hoje, dentro desse contexto atual, o principal desafio de vocês, educadores, gestores, gestão? Dentro do tema, sim, entendeu? Porque a escola é um ambiente gigantesco. Para que quem não conhece a escola do lado de dentro do serviço, cada sala de aula é um universo, cada menina é um planeta com variações de translação e rotação gigantescas todos os dias. Então, não existe uma turma assim ou assado. Cada aluno é um aluno. Mas, para o tema segurança, eu acho que o nosso maior problema hoje é essa falta de compreensão das famílias, que a observância de qual site o teu filho está olhando dentro de casa, quais são as buscas no Google,
que o teu filho faz, se o teu filho tem uma agressividade maior quando se frustra com alguma coisa, quando você dá um não, se ele é violento com os irmãos, se ele é violento com os primos, se ele tem episódios que possa se chamar a atenção para que se busque um psicólogo, para que se busque uma conversa mais proximal. Os assistentes sociais do CRAS são fundamentais também nessa visualização de um possível menino que precise de apoio. Então, assim, essa distância dos pais dessa realidade hoje, volto de novo para a fala do Alvin, momentos diferentes, realidades diferentes, e a gente precisa se adaptar. A minha geração, o olhar do Manuel Santana na porta já me fazia entender que eu ia levar uma mãozada. Hoje em dia não é mais assim. Então, eu compreendo, como professor, de que o maior problema da escola hoje é a ausência do pátrio poder, pai e mãe culpando a escola porque o menino é mal educado e a educação não se dá dentro da escola, a educação se dá dentro de casa, escola é um espaço de disciplinas escolares. E isso precisa ser muito claro pelos núcleos gestores. Enquanto se fizer abraço, música, isso, aquilo, outro, acolhendo os meninos e não atentando pela disciplina, não vamos resolver. Não vamos. Então, para mim, o maior problema hoje é essa conexão e essa proximidade da escola com a família e com a sociedade. A gente precisa restabelecer esse link. O Manuel fala com propriedade, porque ele é educador, né? Mas eu estudei muito sobre esse tema. E uma das coisas que eu mais li de especialistas, de sociólogos, de filósofos, de pessoas da segurança que militam na área, o que eu mais li foi o seguinte: quando a escola e a família falam línguas diferentes, acabou. Deturpa o pensamento, a compreensão da criança. Aí sobra para a segurança pública. E aí gera esse problema que aí está. Então, assim, escola e família, elas devem falar a mesma língua. Não tem outra solução para esse problema, pelo menos eu não vislumbro. Alves Filho, tem mais algo dentro de um contexto reflexivo para falar sobre o assunto? Eu citei, já tinha até adiantado, não, né? Não, a gente já tinha dado tchau. Mas é isso. Só sobre a última pergunta também, para ser curto e grosso, um dos maiores desafios é exatamente a mudança, né? Que a mudança em si ela já é desafiadora, né? Então, é a mudança de comportamento, a mudança de contexto, a mudança de atitudes. Então, isso é a gente lidar com essas mudanças, é bem desafiador. Então, fica também agradecer a todos os que nos acompanharam, né? Tiraram aí um pouco do seu tempo para nos ouvir, para compartilhar conosco suas ideias e reafirmar que estamos lutando, se capacitando para que possamos contribuir nesse momento tão difícil. Bom, o Capitão Alves Filho hoje está secretário de Segurança Pública do município de Irauçuba, mas já esteve como comandante da Companhia de Polícia Militar lá em Pentecoste, Itapipoca e Sobral. E eu queria que você falasse dessa sua trajetória aí de 15 anos, como você disse aqui há bem pouco, atuando na segurança pública, rapidamente aqui dentro dessas considerações finais, né? Porque é importante, já que o nosso objetivo aqui é fazer com que as pessoas reflitam e colaborar de alguma forma, certamente tem muitas crianças, né, adolescentes que querem seguir a sua profissão e que você pode com também certeza influenciar através da sua fala. Como é que foi? Sempre foi um sonho seu? Desde que eu entrei na corporação, eu me apaixonei pela essência. Qual é a essência da nossa corporação? É servir e proteger. É tão bonito nós, enquanto funcionários públicos, podemos ser servidores na essência.
Como é gratificante você chegar no momento, porque nós da segurança pública geralmente chegamos no momento que a pessoa mais precisa, porque ninguém quer precisar dos órgãos de segurança. Quando chama é porque realmente está precisando muito. Alguns doutrinadores dizem que nós somos a última rádio, a última opção, né, da sociedade. Ninguém quer precisar, mas... E é muito gratificante poder servir a população cearense, né? Na essência. Tenho um grande prazer de ter passado por muitas cidades, muitas regiões. Quando estive comandante em Sobral, eu também era responsável por mais 10 municípios que aos arredores ali de Sobral. Então, são experiências que a gente leva para toda a vida. Pentecoste, outra região que eu tenho muito carinho. E, por último, Itapipoca, que eu passei menos tempo, que foi quando aconteceu a minha cessão aqui para o município de Irauçuba. Mas eu sempre procurei, na minha profissão, não vou ser demagogo, como você, a pergunta que você fez, eu sempre sonhei seguir essa carreira. Eu não sonhei desde o início, mas a partir do momento que eu ingressei, e eu sempre procurei fazer o melhor de mim e me apaixonei pela profissão. Hoje eu tenho demandado todos os meus esforços procurando ser melhor naquilo que eu faço. E o caminho, ele foi árduo para chegar? Porque tem todo um trajeto, né? Tem todo um protocolo para chegar. Você foi tenente, passou por todas as... Porque, na verdade, são duas portas de entrada, né, na instituição. Tem, você entra soldado, né, que é a carreira de praças, que a gente chama, e a carreira de oficiais, que é a segunda porta. Eu tive o prazer de fazer parte das duas carreiras. Fiz o concurso de praças, fui soldado da Polícia Militar, ou seja, eu senti na pele de ser ali execução, de participar de vários tipos de ocorrência, né? E também, depois disso, eu fiz o concurso para oficial, que é um concurso diferente. Às vezes a pessoa se confunde se eu fiz pelo fato de ter sido soldado. Não, qualquer pessoa que de nível superior poderia ter feito esse concurso de oficial. Então, é independente da outra carreira. Então, ingressei na carreira de oficiais posteriormente. Então, já entrei no posto de primeiro tenente. Atualmente, estou no posto de capitão. Já vai fazer aí, está com 1 ano e meio, né? Estou no segundo ano do posto de capitão. E para mim é muito gratificante. Eu tento também as pessoas que estão próximas orientar. Gosto de fazer mesmo propaganda da minha carreira. Eu sei que não é fácil, mas que é muito gratificante. Então, eu quero levar isso para o resto da minha vida. A essência dessa carreira, que é de servir a população do estado do Ceará, da minha cidade, e com quem eu possa esteja próximo de mim. Então, meus esforços são para isso. É isso que eu me apaixonei nessa profissão. E, como secretário, tem gostado do cargo? Já tinha essa essência de servidor público, então, assumi esse desafio de contribuir de forma mais específica com a minha cidade. Quando eu trabalhava antes em companhias, eu era responsável ali por 11 cidades, mas eu me dividia em todas elas. Então, hoje eu consigo me dedicar e realizar o sonho de contribuir com o avanço da minha cidade. Então, eu me esforço para poder fazer algo diferente para o município de Irauçuba. Tudo que eu vi que não deu certo em outro município, eu quero que dê certo em Irauçuba. Tudo que eu vi que o município poderia ajudar em algum momento, eu quero que Irauçuba faça esse papel. Então, eu sou muito realizado de ser gestor dentro do meu município. Aproveito para agradecer a oportunidade à prefeita Patrícia, ao líder político Nonatinho, que depositaram essa confiança na minha pessoa, de estar à frente de importantes pastas, né, do nosso município. São pastas bem sensíveis e bem importantes. Mas eu gosto de desafio e tenho trabalhado diuturnamente para prestar um excelente serviço para a população irauçubense. Muito bem. Eu vou fazer uma última pergunta. Sim, é a última, né, prometo.
Até porque a gente falou muito aqui de internet e eu sigo aqui uma sugestão do Anchieta Sávio, que, diante de todos esses casos, você acha que a internet deve ser regulamentada? Eu acredito que sim. Não pode ser um ambiente sem leis, sem limites. O que você não pode fazer na sua vida pessoal, você também não pode, não deve fazer no virtual, né? Enquanto a gente não tiver um limite, isso vai continuar acontecendo e também pode se potencializar, né? Acontecer ainda até coisas piores. Muito bem. Obrigado, Capitão Alves Filho, por atender, por aceitar aqui o nosso convite. Obrigado, Adriano, e obrigado a todos que nos acompanharam. Fico meu carinho aí para todos. Muito bem. Professor Emanuel Filho diretor do Grupão de Iralsuba, depois teve uma passagem pela Secretaria de Educação como secretário, passou também pela Escola Paulo Bastos, hoje está diretor da Escola Júlio Pinheiro Bastos, do Coité. Amém. Tem mais coisa? Tem, né? Com 45 anos e 25 de serviço, tem. Como é que você está vendo, encarando esse novo desafio lá no Coité? Eu compreendo que esse é um momento que eu vou precisar utilizar toda a experiência acarretada em todos os anos até aqui. É um local extremamente agradável, crianças carinhosas, professores com uma vontade gigantesca de que os meninos aprendam. Uma comunidade que eu tô há 3 semanas e que eu já me sinto em casa. Não, tira pela fala de Dona Célia, né? Então, assim, eu tô feliz. E eu acho que isso é um dos fatores mais importantes para a nossa vida. Entendeu? Eu acho que esse é um momento gigante para que eu compreenda que faltavam algumas coisas para a minha biografia daqui a algum tempo. Faltam 5 anos para eu fazer 50. E eu sempre dizia, rapaz, estou há 13 anos trabalhando com juventude. Há 13 anos recebendo meninos de 14 a 20 anos. E eu estou tendo a oportunidade de trabalhar os meninos do Infantil 3, os meninos do Infantil 4, as corras mais lindas. Ontem teve um evento, né? E aí eu quero deixar uma coisa muito clara. A parceria e o abraço da secretária Sandra, entendeu? Que segurou minha mão nesse momento. Manu, estou precisando de você lá. E, até agora, o formato é de parceria gigantesca. Teve um evento ontem que você teria saído encantado, que foi um evento de literatura na praça, que as crianças deram um show. E não tem algo mais lindo e mais puro do que você ver uma criança de Dona Benta, Monteiro Lobato, o Saci. É lindo. Então, eu estou tendo a oportunidade de receber dessas crianças um acolhimento gigantesco, né? Então, assim, eu quero reverberar esse sentimento que o Alvin colocou comigo. Para te ter uma ideia, quando eu recebi a missão de secretariar a educação, o Alvin também recebeu essa missão. A gente demorou quase o mesmo tempo para ser cedido do governo do Estado, porque sessão no governo de Camila era um negócio muito complicado, entendeu? Mas, graças a Deus, deu certo para nós dois. E eu compreendo, em cima desses meus 45 anos muito bem vividos, pode até não parecer, mas são, que o Alvin é uma das pessoas que eu vejo como o resultado de uma boa educação. A trajetória do Alvin até aqui vem de um formato muito claro de acompanhamento. Eu tenho certeza que levou umas caçuletas, eu tenho certeza que teve não vai fazer, porque eu conheço Tânia. Então, o exemplo de profissional, o exemplo de pessoa, ele fala muito de como você conviveu com essas ações, né?
E aí quero mandar um forte abraço para todos os professores, né, da rede pública municipal. Quero mandar um forte abraço para os professores do grupão, núcleo gestor do grupão. Estou, né, à disposição, estou cedido, né, há 3 semanas. Né, agradecer, né, a quem conseguiu essa minha sessão inédita no estado do Ceará. E eu estou muito contente por ela ter chegado. E ela chegou na hora certa. Né, nesse momento, eu estou vivendo um momento muito massa, que é convivendo com as crianças e aprendendo muito com elas. E eu acredito que daqui a pouco, quando esse meu livro sair, vai ter umas passagens muito massas. E também lhe agradecer... Estou ansioso por isso. E também lhe agradecer pela confiança que você deposita em mim para falar nesse tema. Porque, assim, eu cheguei a mandar uma mensagem para a Sandra para que ela viesse, e aí ela não pôde vir. A gente chegou a tentar um contato com a secretária de Educação do Itapajé, que também teve congresso da Undime, isso, aquilo, outro. E eu acho que eu e o Alvin, a gente se esmerou muito, por mais que a gente tivesse adiado, porque ele adiou uma vez, eu adiei outra, para que isso acontecesse. E o nosso grande desejo, para finalizar, era somar. Era somar com as famílias, somar com os professores, somar com os núcleos gestores e, principalmente, com a comunidade. Eu acho que a gente tentou, estudamos para estar aqui. Eu trouxe meu caderninho com alguns apontamentos. O Alvin estava ali com as leis no celular dele. Então, eu quero só agradecer. E a pergunta do Anchieta, a internet deve ser regulamentada? Sim, ontem. Para ontem, né? Muito bem. Obrigado, professor Emanuel Filho. Manuel, na verdade, a gente chama de Emanuel. É um erro, o nome dele é Manuel Mota. Mas pode continuar Barreto, errando, filho. Não tem problema. Obrigado por ter aceito aqui o nosso convite para a gente falar desse tema tão importante, já, que é tão atual. A Vanúzia Negreiros diz o seguinte: já gostaria de convidá-los para uma palestra na Escola Josefa Clotilde com os alunos adolescentes. Bom. Parabéns pelo excelente trabalho. Que vocês possam, de fato, exercer a função de vocês, não apenas como educador, como militar, mas como pessoas que possam influenciar positivamente a vida de pessoas, de alunos, de adolescentes, enfim. Bom, obrigado, gente. Deixa eu aqui só agradecer a galera que está com a gente, agradecer aqui a Shopping Pães. Vamos já comer uma pizzazinha aqui. Sério? Salgados. É, meu amigo. Quem pensou que era só água, por algum momento eu pensei que era só água que tinha aqui hoje. Fiquei aqui na minha. Bom, obrigado a Shopping Pães pela parceria. Abraçar também a galera do supermercado Supercenter. Obrigado. Red Produtora, valeu pela parceria. Gente, obrigado a você que nos acompanhou, que nos deu a honra da audiência. Foi muito boa a participação, a interação de cada um de vocês. E dizer que a gente volta daqui a 2 semanas com mais um podcast da Amizade. Um grande abraço. Valeu.